Olá pessoal, uma boa tarde a todos. Como vocês já devem saber, tivemos muitas dificuldades hoje aqui devido ao mau tempo e à neve que não parou de cair um minuto sequer. Mas o pessoal do estádio fez um ótimo trabalho e conseguiu deixar o gramado em boas condições. A torcida está fazendo festa na arquibancada desde cedo. A gente torce para que o calor da torcida contagie os jogadores e a gente tenha um grande jogo de futebol. Estamos na Basileia, no estádio San Diego Park. Sem dúvida nenhuma, um dos mais bonitos da Europa. Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo hoje. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Pessoa saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Apita o árbitro e começa a partida. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Eu estou comentando em pé para enaltecer um dos maiores jogadores dos últimos tempos. Nem sempre elogiado como deveria, mas sempre fundamental pela qualidade, elegância e inteligência. Ele, Sérgio Busquets. Ele é escolha natural, né? Talento é o que não falta para esse rapaz. Verratti. Mbappé. Vem o passe. Opa, vem a batida. Defendeu. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Mandou a bola ali pela esquerda. Marquinhos. E ele recebe em boa posição na ponta. Chegou bem, recuperou a bola. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Mandou um balão lá pra frente. Alba. Lenglet. Agora é com o Neymar. Limpou a área ali atrás. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Dele. Opa, que beleza! Falta foi fora da área. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Opa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso pra você fazer a falta. Daí, é pra bater direto. Olha só o desespero do goleiro para armar a barreira e se segurar diante de um grande cobrador. Neymar! Pablo Sarabia lançou ali pertinho da bandeirinha. Aí já é pedir demais pra ele, né? Verratti. Kimpembe. Bola enfiada entre a marcação. É agora, grande chance para ele. Ah!
Olha só a precisão dessa troca de passes. Eles estão praticamente brincando com a defesa adversária. Mas brincando e jogando sério sem intenção de dar o leque. Um recurso para quem sabe jogar assim, respeitando o adversário, o próprio futebol e o estilo de jogo da equipe. Alba procurou alguém ali na frente. Coutinho. Abriu o jogo pela esquerda. A metida de bola. Bernat. Bola para ele na lateral. Bernat. Bernat Cruz. Lá vai ele de cabeça. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Meteu um bico nela, lá pra frente. Pablo Sarabia. Neymar. Lá vem ele com a bola de novo. Cuidado, cuidado. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Passe pra frente. Coutinho. E ainda no 0-0. Essa aí foi falta. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Alba vem pela esquerda. Coutinho. Meteu ali pela direita. Partiram da defesa para o ataque. Tentou o passe. Recebeu em condições de avançar. E ele perdeu o domínio da bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Botou para correr. Partiu pela direita. Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Lá vem ele pela direita. Danilo Pereira tentou a metida de bola. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Mandou a bola para o ataque. Messi. Que maravilha. O juiz está marcando a falta. A metida de bola para frente. Lançamento por entre a defesa. Recebe Verratti. Verratti. Olha aí, uma grande chance agora. E a bola fica tranquila com o goleiro. O juiz acaba apitando uma falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Olha, o juiz já tomou chazinho, maracujá e, pelo visto, já perdeu a paciência. Ou ele dá um jeito ou vai ser expulso. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E o juiz marca falta. Meteu a bola ali na ponta. Bola fora de campo. Outra vez a equipe terá um lateral para cobrar.
Kimpembe. Verratti. Abriu pela esquerda. Bernard. Bola enfiada pelo meio da defesa. O Sarabia está impedido. Bandeira marcou. Metida de bola ali para o companheiro. Vem o passe. Recebe Griezmann. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Lenglet vai mandar a bola direto para o ataque. Mbappé. Bola enfiada entre a marcação. Olha, Neymar! Busquets. Griezmann. Coutinho tentou a metida de bola. Marquinhos. Final do primeiro tempo. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Bola em jogo para o segundo tempo. Paris Saint-Germain dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. A metida de chute. E é gol! E o time abre o marcador no segundo tempo. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? O Barcelona mexeu no placar, 1 a 0. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1 a 0. Verratti. Sarabia. Marquinhos chegou na marcação e recuperou a bola. Lá vem o contra-ataque. Partiu pra frente pela ponta esquerda. Alba. Eles já recuperaram a bola de novo. Coutinho. Recebe Messi. Passou pela defesa. Messi. Para organizar o contra-ataque, desperdiçaram a jogada. Era um bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Recebe Busquets. O Barcelona consegue mais um escanteio. Longe, tirou o perigo dali. É agora. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Recebe de Maria. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Marquinhos mandou ali para o meio da confusão. O time conseguiu o contra-ataque. Para mim, a falta foi bem clara.
foi direto pro gol. Ele tentou, mas errou o alvo. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Jogou na frente para ver o que dá. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Griezmann procurou alguém ali na frente. Vem a batida! Mandou a bola para frente. E o time perde a bola no ataque. Coutinho tenta o lançamento. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Bernard. Verratti. Passou pelo marcador. O assistente levantou a bandeira, hein? Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Bernard fez o lançamento pra frente. E o time parte em contra-ataque. Verratti. E eles ligaram o contra-ataque. Lá vem o passe pelo alto. Não tem impedimento, segue o jogo. Ele deu um chute forte pra frente. Griezmann sempre parte pra cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. É, acabou o espaço dele. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Tentou o passe. Alba. Perdeu o equilíbrio e a jogada. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Ótima oportunidade, dá pra bater. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Passe pra frente. Mbappé. Deixou o marcador da saudade. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Alba. E ele consegue o desarme. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. Bernard partiu com a bola em direção ao gol. Mandou a bola pro ataque. Lançamento por entre a defesa. Chutou! Ele desperdiça uma chance para empatar. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. E só precisa agradecer a ele. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Pablo Sarabia. Nesse lance, ele teve a chance de passar o jogo. Agora a ansiedade o atrapalhou. Ele se precipitou bem na hora de finalizar. Marquinhos. Vai meter pro gol. Lá vem a batida. Que beleza.
César, que chance ele perdeu para empatar. Busquets. O Paris Saint-Germain está buscando o gol de empate, mas até agora nada. Neymar tentou a metida de bola. Metida de bola. Toda hora os caras estão ficando cara a cara com o goleiro. A defesa precisa fazer alguma coisa. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Di Maria foi pego ali em impedimento. Baixou lá pra frente. Busquets. Desarmou o adversário e saiu com ela. Messi procurou alguém ali na frente. Apareceu bem na hora. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Verratti vai mandar a bola direto para o ataque. Mbappé. A posição é boa. A batida. Defendeu. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Chegou por ali para limpar o lance. Impediu o ataque adversário. Está encerrada a partida. Mesmo com a defesa jogando bem, eles perderam. 1 a 0. Jogaram direitinho, estava tudo certo, a não ser a bobeada do gol da derrota. Encerramos, senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente!